Bem-vindo ao canal Padawan Place, que fala com vocês, é o Padawan. É o seguinte, galera, tô voltando aqui com as minhas corridinhas do GTA. Eu tô há um tempo aqui sem postar nada no canal, assim, é porque eu tava meio trabalhando demais, né? Sabe o que é, né? Tem que trabalhar demais nesse país aqui, chamado Brasil. Brasil! Eu tô de volta com as corridas, não sei se estarei bom como estava antes. Eu espero que sim. Mas o vácuo tá ligado, já não tenho certeza. Weapons Enable, opa, voltamos até a arma. Me rodaram, filhos da mãe. Beleza, agora voltou até a arma aqui. Bom, gostei. Ah, tô tanto tempo sem jogar. Eu não sabia que tinham liberado arma nesse modo do criador aqui. Muito bom, cara, muito bom. A gente gosta de ver o furdunço. Primeiro, não, tô em segundo. Tem só um cara na minha frente aqui, ó. Olha o cara querendo jogar mina aqui terrestre. Vai se danar, seu animal. Asdrubal. Que é isso, cara? On fire! Ah, mentira, cara. Batendo nada ali. Isso aqui é batendo nada, cara. Ah, caceta. É, não tô tão bom quanto eu tava, não, mas tô mais ou menos. Vai. Caraca. Tá largando o aço ali, mano. Eita, aí, bebaço. Eu bebi hoje, não tô bebaço não, vai. Eita, o loucaço bateu ali, ó. Sai, jumento, vai rodar a tua avó. Aê, caraca. Caceta. Peguei o checkpoint, peguei. Agora sim, agora sim. Agora tá valendo. Peguei o checkpoint, show. Eita, só isso? Ah, maldito, cara. Acho que eu tava gostando mais quando não tinha explosão. Não, que é isso, cara? Eu tenho a musiquinha escrota. Não lembro mais que tira essa porcaria. Do lado, né? Só a musiquinha. Por que, cara? Por que de vez em quando o GTA ele reseta suas configurações, cara? Eu tiro essa musiquinha aqui direto, cara. Aí, radio off, maldito. É difícil você correr, jogar, se concentrar, ter o rádio. Ah, eu tava ajeitando o probleminha do meu som aqui, mas já ajeitei o probleminha do meu som. Caraca, é um poste no meio da pista. Um poste. Ah, a corridinha é bem maneira, tô gostando, hein? É, eu não tô, meu Deus. Point, galera, já chegou? Já chegou, né? Nada não. Agora é que são elas, hein? Desacelerou, meu velho. Esculacha. Vamos ver se eu tô bom ainda. Vai, subindo, sobe. Terceiro, quarto, terceiro, sobe. Não cai não, cacete, não cai. Não vomita. Caraca, pra onde eu tô indo? Não faço a menor ideia. Não pode cair não, eu tô lá em cima já. Bom, eu tô jogando bem. Não posso coçar o nariz, né? Nessas horas me dá vontade sempre de coçar o nariz. Por que será? Me explica. Vai. Será que eu chego primeiro ainda? Não, pilotando igual uma gazela doida. Tô subindo. Sobe, aí, calma. Caraca, que subida é essa, cara? Aí, quanto tempo de subida isso daqui? Caraca, eu tô tonto já. Também que eu tô com um pneu de off-road, né? E ainda bem que eu peguei o Ozirão. Ozirão é tenso. Ozirão. Só que, caraca, cara! E eu continuo subindo. Caraca, era isso mesmo, cara? Não! Eu tava indo bem, cara! Eu tava quase, cara! Eu não acreditei! Mentira, tudo de novo? Putz, grila! Tudo de novo, eu tava indo tão bem, cara! Então vamos nós! Eu tava quase! Eu achei que eu tivesse perdido alguma coisa!
Então vamos de novo, vamos lá. Não sei, deve ser o quê? São uns 3 minutos subindo, galera. 3 minutos, pelo menos. Vamos lá, acho que ninguém terminou ainda, não. Ninguém terminou, né? Não. Vai, vamos seguir aqui. Caraca, é isso mesmo, galera. É lá em cima mesmo, é lá ao infinito e além. Dá até pra coçar o nariz, dá pra coçar o saco. Dá pra tomar um milkshake aí, galera. Daqui a pouco volta aí. Marca 5 e volta. Ah, não. Cocei o nariz, me ferrei. E aqui tu se ferra mesmo. Putz, lá embaixo de novo. Vamos lá, agora vai. Agora eu vou subir essa bagaça aqui, porque não é difícil não. É só concentração, vamos lá. Vamos que vamos, não pode perder a concentração. Vamos lá, não pode perder a concentração e não pode ficar tonto e vomitar também. Duas coisas que não pode acontecer aí, mas que é irado a corrida. E esse tubo é mais irado ainda, cara, esse tubo, esse espiral maluquete aqui é mais irado ainda. O lance é que tu não sabe se tu tá chegando, tá perto, tá longe, não tem como tu saber, né, cara? Porque tu vai achando que tu tá indo. Quer dizer, achando. Achando não, você tem a certeza que você tá indo. Tem que deixar o carro. Deixa o carro solto. Tem só um totozinho aqui, ó. Já vi a rampa lá em cima, tô quase chegando de novo. Tô na meiuca aqui, vai. Aí, mas é de dar vertigem, galera. É de dar vertigem total. Você até perde de vez em quando um pouco a noção do que está acontecendo. É sinistro. Tipo eu agora ali, é quase que eu... Perdi! Putz, eu perdi a noção do que eu tava fazendo, cara. Perdi, sinceramente. Caraca, difícil pra cacete. Vamos lá, de novo. Vamos lá, agora eu vou, hein. Agora eu vou, eu tô falando toda hora, né. Não, mas agora eu vou, hein. Eu vou manter o controle de novo. 1, 2, 3. Vou tentar fazer um compasso aqui pra poder saber quando mexer na alavanca de olho fechado, sabe? Consigo? Acho que é mais fácil que ficar olhando, né? Olhando você fica meio hipnotizado, cara. É muito sinistro. Vamos lá. Vamos lá pra cima. Sobe de novo. Quando sumiu, se é lá em cima, bota pra cima de novo, vai. Ó, sumiu, bota pra cima. Sumiu, eu tô vendo embaixo, eu tô pra cima, sacou? Me deu um toquezinho pra baixo. Isso, eu vi embaixo, dou um toque, dois toquezinhos pra cima e subo de novo. Aí subiu, manteve, desceu, toquezinho pra cima. Subiu, meiou, desceu, toquezinho pra cima, subiu, meiou, desceu, subiu de novo, mais um pouquinho, subiu pra não perder aqui, subiu, aê, caceta! Foi, garoto! Putz, grila! Pensei que ia cair de novo, foi tenso, mas aí... Maneiríssimo, né? Point to point. Sinceramente, maneiríssimo esse espiral. E é o espiral do cacete, né? Vamos ver se consigo ver esse espiral. Não quero passar, não. Deixa eu ver se eu consigo chegar aqui. Calma aí, antes de passar. Deixa eu dar uma olhadinha lá pra baixo. Será que dá pra ver o espiral daqui? Eu já peguei o checkpoint ali, não deu pra ver o long way. Vamos lá, quero ver. Caí. É sinistro espiral, hein? É sinistro espiral, vamos lá. Agora então vamos ganhar aqui, só queria ver um pouquinho de espiral, é sinistro mesmo. E é a terceira posição. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal.
Me segue no Twitter, Facebook, nas mais redes sociais. Tô voltando com os vídeos, hein? Devagarzinho, matou. Valeu, galera. Um abraço, até o próximo vídeo. Fui!